quinta será a data das grades. Legaliza Brasil. Pode ir? É, tem que legalizar, entendeu? Só por quê? Porque para alguns é remédio, entendeu? Para epilepsia, entendeu? Eu sabia, tem 27 anos, eu sou designer. E eu acho que a marcha da maconha é super. É a legalização, né? Pra, e o cânhamo é usado para fazer camisa, fazer tênis, fazer roupa, entendeu? Aldão! Você me esqueceu? Vai pra mim! Culpa mim! Vai, vai, que é da maconha! Mano, Danilo não nasceu. Vem cá, será não.